Em busca da beleza, muita gente gasta uma fortuna com cabeleireiros famosos, cremes importados e cirurgias estéticas. Olha, gente, mas dá para gastar bem menos, com ótimos resultados, só com mudanças na alimentação. É verdade. Quer ficar mais bonito ou mais bonita? Então escolha melhor o que você põe no prato. Quando o assunto é beleza, cada um tem uma receita. Eu uso shampoo de bebê, deixo o cabelo muito brilhoso. Minha pele é oleosa. Tem que limpar, tá sempre bem limpa, né? Faço protetor todo dia. Afinal, quem não gostaria de conquistar uma beleza digna de realeza? Espelho, espelho meu, existe alguém mais linda do que eu? Para isso, tem gente disposta a fazer qualquer coisa. Calma, não é preciso passar por tantas torturas. Você já ouviu a expressão beleza se põe à mesa? Nós não podemos achar que só através dos cremes, dos shampoos, enfim, nós vamos ter a beleza que sonhamos a cada dia. Sem dúvida nenhuma, a beleza se inicia no nosso prato. Olha, gente, essas mulheres lindas. Cabelos aveludados, pele macia, sedosa. E elas conquistam essa beleza, não é só aqui no salão, não. Começa em casa, com a alimentação. Até eu já descobri alguns desses alimentos, já comecei a usar, para ver se sai um pouquinho melhor na foto, né? A principal função da pele, da unha e dos cabelos é proteger o corpo. Por isso, qualquer problema nessas áreas deve ser considerado um sinal de alerta. Casos de deficiência nutricional e vitamínicas graves são os primeiros a apontar esses sinais de deficiência, são cabelo, pele e unha. Os nutrientes essenciais estão presentes em muitos alimentos amigos da beleza. Principalmente as proteínas. Só que, lógico, proteínas de boa qualidade, proteínas provenientes dos ovos, leite, derivados, das carnes brancas, dos grãos, dos cereais integrais. As vitaminas, principalmente a vitamina A, é encontrada nos vegetais verdes escuros, nas frutas amareladas. A vitamina C, proveniente aí de todas as frutas cítricas. Podemos citar ainda o ômega 3, encontrado em peixes, castanhas e nozes. Além, é claro, da água. Ai, adoro água. Tomo muita água. Em torno de 3 litros ao dia para fazer a hidratação da pele, do cabelo. Se existem os amigos, também existem os inimigos da beleza. Açúcar refinado, também alimentos com farinha branca, são alimentos que não fazem nada bem para a pele. Gordura saturada e trans, inclusive. Além disso, o excesso de açúcar refinado no organismo pode levar à glicação, processo que causa envelhecimento, perda da elasticidade e flexibilidade das nossas células. Você é o que você come, né? Tiago ajeita o cabelo com cuidado. Ele capricha, usa até creme modelador. Você se preocupa com a aparência dos fios? Muito. A aparência dos fios, a vaidade do homem, isso prevalece muito pra gente, né? Da mesma forma que as mulheres gostam de se cuidar, tem aquela vaidade, os homens também. E ai de quem tenta chegar perto do cabelo. Sobra até pra mulher dele. O que ele faz? Ele não encosta. Eu passo a mão no cabelo, ele não encosta. Tenta passar a mão e ver o que ele faz. Não. Tiago pesava 118 quilos e o cabelo dele era oleoso e fraco. Antigamente eu comia muitas massas, muitas coisas empanadas, não tinha limite. Para emagrecer e melhorar a qualidade dos fios, Tiago mudou o cardápio. Passou a investir em vegetais, ovos e carnes magras. Beterraba, cenoura. Os ovos, que são as proteínas, né? O frango, isso ajuda muito no crescimento do cabelo, ele fortifica, brilho. Tiago
Tiago está certo. O ovo é um dos grandes aliados das madeixas. Principalmente a gema. Na gema encontramos a vitamina H, também conhecida como biotina, que é uma vitamina essencial para a formação da queratina que compõe os fios. A queratina representa 85% da composição do cabelo. Ela é uma proteína rica em aminoácidos, que deixa o fio mais resistente e elástico. Além disso, as carnes, tanto carnes vermelhas quanto carne branca, são fontes de proteína e isso é fundamental para a formação dos fios. O ferro presente nas carnes também pode ajudar a diminuir a queda dos fios. É muito comum a gente ter pessoas com anemia, com a deficiência de ferro e se queixarem da queda de cabelo. E tem mais. Castanha do Pará, nozes, oleaginosas, elas possuem também zinco e selênio. Selênio, que são substâncias bastante importantes para regular a oleosidade dos fios e manter sua hidratação. Cenoura e beterraba, que também estão no prato do Tiago, contém beta-caroteno. A autoestima está bem melhor. E o cabelo? O cabelo ficou perfeito. Aos 51 anos, Sandra Bullock foi eleita a mulher mais bonita do mundo em 2015. Um título que tem tudo a ver com a pele praticamente perfeita da atriz. Um dos segredos da estrela é uma dieta rica em folhas verdes. Verduras como couve e espinafre são bons aliados pela ação antioxidante, ou seja, ajudam a evitar a formação dos radicais livres. Os radicais livres são moléculas produzidas naturalmente pelo nosso corpo, mas em excesso prejudicam o organismo. Vanessa Costa sentiu na pele esses efeitos. Você já tem 39 anos, você acha que a pele muda nessa idade? Ai, com certeza. Muda e é nítido isso, né? A perda da elasticidade. A flacidez faz parte do envelhecimento. Com o tempo, o corpo passa a produzir menos colágeno, uma proteína responsável pela formação dos tecidos. Por isso, a pele tende a ficar menos elástica. Mas é possível retardar esse processo consumindo os alimentos certos. Podemos citar aqui o abacate, que é uma fruta rica em ômega 3, que ajuda a preservar a elasticidade da pele, né? Assim como ele é rico em glutationa, que é um poder antioxidante. Então isso ajuda a preservar as fibras da pele. Então, usar máscaras de abacate ajuda a deixar a pele mais bonita? Mito ou verdade? Verdade! Máscaras de abacate para a pele, para hidratar, para dar luminosidade, para dar saúde nessa pele, é fantástico. A laranja é outra fruta amiga da beleza. Segundo especialistas, ela ajuda a dar elasticidade e firmeza na pele. Depois que descobriu isso, a Vanessa passou a comer laranja 4 vezes por semana. Faz diferença? Faz, com certeza. A laranja é rica em vitamina C. Além de ajudar a preservar as fibras da pele, essa substância combate as manchas, um problema causado pela radiação solar. A exposição exagerada provoca o acúmulo de melanina, o pigmento que dá cor à pele. Para a gente poder aliviar essas manchas da pele, a principal vitamina utilizada é a vitamina C. Ela que tem essa função de clareamento. E não para por aí. Vanessa tem outra aliada. A cenoura. A cenoura, por exemplo, ela ajuda na mancha. Coloca no arroz ou come na salada, então dá pra fazer isso todos os dias. A cenoura e a abóbora são ricas em carotenoides, um nutriente poderosíssimo quando o assunto é saúde da pele. Eles são, além de antioxidantes, eles são ricos em vitamina A, que é bastante importante para a formação e manutenção da pele. E também, eles são fotoprotetores endógenos. O que seria isso? São substâncias que ajudam a diminuir os efeitos maléficos da radiação ultravioleta na pele. Depois de adquirir hábitos mais saudáveis, Vanessa se sente até mais confiante e poderosa. Maridão que se cuide. Ah, com certeza.
Não adianta negar. Celulite... Tem, todo mundo tem, né? Nem os famosos escapam. Recentemente, as atrizes Scarlett Johansson e Reese Witherspoon foram flagradas exibindo as marquinhas. A cantora Anitta também não esconde. Tem celulite, sim, e não sofre com isso. Vocês acham mesmo que eu vou estar me preocupando que fulano só tem duas celulites na perna e eu tenho 750 mil? A celulite está relacionada com maus hábitos de vida, então sedentarismo, falta de exercício físico, alimentação inadequada. Esse problema está relacionado ao estrogênio, o hormônio feminino. Por isso, é muito mais comum entre o sexo feminino. Afeta de 85% a 98% das mulheres. Preocupação para algumas, principalmente na hora de colocar o biquíni. Nós montamos essa mesa na Praia do PP, aqui no Rio de Janeiro, para mostrar que é possível combater ou diminuir a celulite comendo coisas gostosas. Quem resiste, por exemplo, a um suco de limão ou laranja, ou então a frutas fresquinhas como o abacaxi e o morango. Todos bons aliados para deixar a pele firme e bem lisinha. As frutas diuréticas têm o poder de eliminar as toxinas do corpo, o que ajuda a inibir o aparecimento da celulite. Os alimentos que possuem ação drenante e também que aceleram o metabolismo podem ajudar no tratamento da celulite. Então, podemos citar aqui o gengibre, que tem ação anti-inflamatória e drenante. Alimentos ricos em água, né? Então aí várias frutas são representadas, melão, melancia, abacaxi. É por isso que os sucos naturais de fruta estão sempre presentes na mesa da dançarina Josi. Tô vendo que o limão, a laranja, o abacaxi, aí foram coisas que eu comecei a adquirir. Quando não está trabalhando, Josi gosta de caminhar na praia. Eu tô aqui firme na luta aqui, mas ainda tem ainda algumas coisas assim que tem que perder. Mas e os homens? Eles também têm celulite? Só se o homem for gordo, ele aparece celulite dele. E aí, essa história é mito ou verdade? Verdade, homem também pode ter celulite. É lógico que numa incidência muito menor do que as mulheres, porque a celulite, ela tem uma causa hormonal e mais estrogênica, que é o que diz respeito ao hormônio feminino. Existem recursos estéticos para o tratamento da celulite, mas a especialista alerta. De nada adianta uma drenagem bem feita se a alimentação não está adequada. Então você acha que os aliados, na verdade, para combater a celulite são três? Isso. Esses alimentos que estão aqui na mesa, a água e o exercício físico. Exatamente. Essa é a dica para quem está em casa. Exatamente. Segue, galera, que vocês não vão se arrepender. Moranguinho, tudo de bom. Macarrão instantâneo, bolacha, pão. O Francisco não dispensa nada. Bolo, principalmente lanche rápido. Vida corrida, né? Vida corrida. Alimentação errada e acne. Um problema para o Francisco, principalmente no trabalho. Eu trabalho com o público, às vezes eu fico um pouco incomodado. Ele até tenta reverter a situação com tratamentos estéticos. Vai dinheiro, vai tempo, vai bastante coisa. Mas isso não basta. A alimentação está diretamente ligada ao tratamento de cravos e espinhas. A acne é multifatorial, tem vários fatores envolvidos, mas basicamente o excesso de produção de sebo, o entupimento dos poros, a ação de uma bactéria que causa um processo inflamatório quando ela age nessa secreção de sebo. O sebo é essencial para a saúde da pele. É ele que a mantém hidratada e evita o ressecamento. O problema é quando essa produção fica fora de controle. Uma das causas é a alimentação. É, eu sei, mas eu não sei plenamente, né? Alguma coisa eu sei que dá mais espinha. Calma, Francisco. Não é só você que tem essa dúvida.
O Domingo Espetacular convidou uma nutricionista para avaliar os alimentos que devem ser riscados do cardápio de quem tem acne ou pele muito oleosa. O primeiro é o leite de vaca. Ele aumenta a glicose, aumenta a insulina e, por aumentar a insulina, aumenta os hormônios sexuais, que são os grandes causadores da acne. Por isso que é tão comum na puberdade, porque os hormônios sexuais estão super aflorados. O mesmo vale para bolachas e bolos industrializados. Na bolacha, a gente tem o chocolate, que também aumenta porque é rico em gordura, principalmente gordura hidrogenada, que é péssima. Então, chocolate causa espinhas? Mito ou verdade? É verdade. Está cheio de gordura hidrogenada, que é uma gordura péssima. E pouquíssimo cacau e muito açúcar. O cacau tem propriedade antioxidante e anti-inflamatória. O problema é que ele é pouco utilizado na produção dos chocolates. O ideal seria um chocolate nível 50%, 60%, 70% de cacau e, mesmo assim, um tablete, dois tabletes, no máximo ao dia. Para se livrar da acne, o ideal é investir nas frutas, hortaliças e legumes. Uma boa aposta é a cenoura. É riquíssima em vitamina A, que tem retinol. O retinol, ele é anti-inflamatório, ele é antioxidante, diminui a proliferação bacteriana na pele. Outros aliados são o mamão. É um anti-inflamatório super potente. E o pimentão. Ele tem absolutamente tudo que é interessante para a pele. Desde vitamina C, riquíssimo, vitamina A, vitamina E, zinco, selênio, biotina, magnésio, melhora a oleosidade, diminui a produção bacteriana. Viu, Francisco? É só fugir dos alimentos industrializados e apostar na feira livre. Já que é vaidosa, cuida dos cabelos e não dispensa maquiagem. Mas quando o assunto é beleza, tá na cara, ou melhor, nas mãos, qual é o xodó dela? Olha só o tamanho. É uma pergunta que a gente tem que fazer. É de verdade? É de verdade. A Jaque é fã de esmaltes com cores fortes. Ela é blogueira e faz questão de compartilhar nas redes sociais fotos das unhas assim, sempre saudáveis e bem feitas. Dá trabalho, viu? Todo dia de manhã e à noite eu hidrato as mãos, né? E tem alguns produtinhos que a gente usa para fortalecer, tem alguns óleos, tem alguns outros cremes. As unhas são compostas por células mortas, queratina e colágeno. Elas têm a função de proteger os dedos, mas nem sempre foi assim. Nossos ancestrais, os homens das cavernas, usavam as unhas como garras para atacar e se defender. Com o passar do tempo, elas ficaram fininhas e passaram a cobrir só a parte de cima dos dedos. A mudança acompanhou a evolução do homem e ajudou na manipulação de objetos. Para ter mãos impecáveis, a blogueira abusa dos produtos. Mas o segredo mesmo não está nos potes, está no prato. Ela só vai crescer bonita se você se alimentar direito. Então, assim, até percebo que quando eu mudo um pouco a minha alimentação, as minhas unhas ficam um pouco mais fracas e tendem a quebrar. Unha fraca é sinal de que algo não anda bem no organismo. As unhas tendem a ficar frágeis por deficiências vitamínicas e nutricionais. Entre elas, a deficiência de ferro é bastante comum. O ferro atua na produção de células vermelhas do sangue e no transporte de oxigênio para as células do corpo. Obtemos das carnes de origem animal e também das verduras de folhas escuras. A Jaque sabe disso. Olha só o prato dela. Tem uma saladinha de rúcula, espinafre refogado só com azeite e um pouquinho de alho, um pouquinho de cenoura cozida e um filé de frango. Outra boa aposta para deixar as unhas fortes é o cálcio. E a gente pode obter esse cálcio através do consumo diário de leites e derivados, como iogurte e queijos. Tem gente que coloca alho na base para crescer mais rápido. Será que funciona? Mito ou verdade? Mito. Não há pesquisa científica que comprove a ação do alho no crescimento da unha.
não é justo entrar na minha vida. Não é 20 anos de carreira e sucessos. Tu sabes, não existe só cavalo pesca. Apesar de colher as batatas da terra, com essa mulher eu vou até pra guerra. Maravilha, hein? Que sucesso! Eu sei que vocês querem também mais um pouquinho com o Vavá cantando Morango do Nordeste. Daqui a pouquinho. Aliás, morango, batata, nosso assunto aqui é um outro aqui, com outros alimentos sobre olheiras. Quero amar-te louca. Durante muito tempo, as olheiras foram sinônimo de desconforto para o pagodeiro Vavá. Você para morir de amor. Vavá sofreu bastante com esse negócio de olheiras aqui e tal. Noite, né? Principalmente noite, né? Nós que trabalhamos com a música e geralmente... os voos são cedo, as companhias, né, às vezes os contratantes colocam a gente num voo cedo, sai direto de um show, já vai direto para o aeroporto, dorme mal. Isso acho que contribui muito para as olheiras, né? Contribui sim. A olheira é uma hiperpigmentação que nós temos na pálpebra, né? Isso pode ocorrer ou por um caráter genético, ou porque ficou sem dormir, ou porque a pessoa é fumante. Ou porque ela tem alguma alergia. Muita gente aposta naquelas rodelas de pepino sobre os olhos. Será que funciona? Mito ou verdade? Mito. Rodelas de pepino não tiram olheiras. Na realidade, o que pode amenizar as olheiras são as rodelas de pepino geladas. Que esse gelo causaria uma diminuição, uma constrição dos vasos dessa região, melhorando o aspecto das mesmas. Mas no prato, o pepino pode ser bem útil. O legume é rico em substâncias antioxidantes que ajudam na uniformização da pele. E o que dizer das compressas com chá de camomila? A camomila tem ação calmante na região, mas o que faz uma melhora do aspecto das olheiras é a mesma coisa. São as compressas geladas, é o gelo e não a camomila em si. Para acabar de vez com o problema, o cantor precisou de ajuda médica. Eu procurei, estava feio o negócio e é um tipo de uma agulhinha bem pequenininha, a mesma de aplicar Botox. E ele vem, aplica, puxa aqui, ele aplica bem sobre a pele aqui. O cantor fez aplicações de carboxiterapia, procedimento que consiste em injeções de gás carbônico na região afetada. Além de desinchar as olheiras, a técnica clareia a pele e reduz o aspecto cansado. Como um orvalho vindo pra molhar a flor. E sobre comida, será que o Vavá sabe o que faz bem e o que faz mal? Vamos lá. Pepino é bom. Pepino é bom. Salada, verde é bom pra tudo, né? Tudo que for verde. É verde. É bom. É bom. Ó, esse aqui já não é bom. Não é bom. Torresmo, os cookies não é bom, o bolo também não é bom. O bolo também não é bom. Mas sobrou aqui na mesa um negócio legal que eu acho que faz muito bem para evitar olheiras, para amenizar o problema. Mas esse já é para beber, né? Suco de uva. Suco de uva. Natural. Natural. Natural, porque hoje tem muito conservante, né? O suco de uva integral contém flavonoide e resveratrol. Substâncias com efeitos antioxidantes que dão mais viço e beleza à pele, além de ter propriedades anti-inflamatórias. O pagodeiro faz ainda uma última sugestão. Quem não tem colírio usa óculos escuros, né? Saiba mais sobre mitos e verdades dos alimentos da beleza no r7.com/domingoespetacular. Se ela é o morango aqui do Nordeste, tu sabes, não desiste, sou caba da peste. Apesar de colher as batatas da terra, com essa mulher eu vou até pra guerra. Ai, amor!